esperado que o jogo ia ter muita garra, muita disposição dos dois lados e tá aí o resultado. Os meninos me chamar pra jogar aqui a primeira vez. Os meninos tudo humilde, uma base nova, né? Os caras, muita gente boa. E gostei muito do campeonato por ver essa plateia. Assim que eu gosto de jogar casa cheia. E tô gostando muito. E com fé em Deus, quero estar aqui o ano que vem de novo. E agradecer ao organizador, que foi muito lindo esse campeonato até aqui, né? Só temos a agradecer a Deus e foi de excelência. Gostei muito. É emocionante. É com os jogadores dentro de quadra, é com minha torcida. Esse na lotada, torcendo pro Irã. Isso é muita honra pra mim, eu me sinto muito orgulhoso com isso e agradeço a todos que me dão aquele apoio, não te dão uma situativa, se dão, e não vai essa rapaziada minha aqui.